Olá, meninos. Bom dia. Então, mais um romance contemporâneo muito famoso que se chama 7 minutos depois da meia-noite. Bom, muitas pessoas já leram, já ouviram falar, e é uma leitura muito boa mesmo. Bom, muitos adultos gostam dela. Ela é classificada como uma literatura juvenil. Mas ela também é lida por muitos adultos e também é classificada como um best-seller. O que é um best-seller? São livros que ficam no topo das vendas por até vários meses seguidos. Bom, 7 minutos após a meia-noite, logo de cara parece assim, que é um gênero de terror. Mas será que é isso mesmo? Então vamos lá, módulo 4. Correção da página 82. Bom, nesse capítulo do romance, ele é um romance, tudo bem, nós não estamos mais trabalhando com conto, estamos trabalhando com romance, que são narrativas maiores, mais personagens, mais espaço de tempo, mais detalhamento das personagens e assim por diante. Ah, que tipo de narrador conta a história? Narrador-personagem, que só olha o narrador, ou narrador-personagem que participa, ou narrador-observador? Justifique sua resposta. Narrador-observador. É possível identificar por meio do foco narrativo, a terceira pessoa do discurso. Em que lugar os fatos apresentados aconteceram? Então, qual é o espaço da história? Os fatos aconteceram na casa do personagem principal, que é o Connor. C, que expressões usadas no texto marcam o tempo da narrativa. Então, toda narrativa tem um tempo, né? Logo depois da meia-noite. Meia-noite 7, meia-noite 7 minutos, que era tarde para uma noite com a escola na manhã seguinte. Certamente tarde para um domingo. Então, tá ali sempre 7 para meia-noite, ou meia-noite 7, meia-noite. Qual é a importância da marcação do tempo nessa narrativa? Nessa narrativa são importantes por quê? Porque o suspense da história gira em torno da preocupação da personagem com a situação que ele está vivendo, que é justamente a questão desses minutos aí após a meia-noite. Dois, o que caracteriza o romance 7 minutos depois da meia-noite como uma literatura fantástica? Ela é fantástica, ela tem elementos fantasiosos nela, ela não é presa ao mundo real. Ah, a presença do monstro. Então, ele tem um monstro que conversa com o menino. Bom, até onde eu conheço, monstros são fantásticos, né? Bom, até onde eu sei, né? Três, vai que, né? A seguir, releio um trecho do texto. Ele teve um pesadelo. Bom, não um pesadelo. O pesadelo. O narrador corrige sua fala substituindo um por outro. Que sentido ele tem? Quando eu falo, gente, é o pesadelo, o que que eu quero dizer? Quando eu troco o artigo, nesse caso aqui, eu quero dizer que não foi, então anota aí, não foi um pesadelo qualquer. Foi um pesadelo com muita importância. Né? Quando eu falo, nossa, foi o dia. E qual foi a ideia do narrador? E qual foi a ideia do narrador ao trocar um pelo outro? Perdão, aqui, sim. Se tivesse mantido um, seria um pesadelo qualquer. Agora, aqui, sim. Quando eu troco um pelo outro, é isso que eu estou explicando. Demonstra a ideia de ter sido um pesadelo específico, aterrorizante, ou um pesadelo incomum que não havia acontecido antes. C. A que classe as palavras um e o pertencem? Artigo. Os fatos que compõem o enredo, ou seja, a história, né, assim como no conto, é o início. Né? A gente apresenta os personagens igualzinho no conto. Aí vem a complicação, o conflito, só que no romance é maior, mais lento. Eu tenho o clímax, certo? Que é o momento de tensão da narrativa,
Tudo bem? Tem um desfecho, que é o final. Letra A. No capítulo lido, que fatos correspondem à situação inicial? Vamos lá. A explicação do narrador a respeito que Connor estava tentando dormir e afastar os pesadelos. P. Qual o fato que marcou o início do conflito? Uma voz que chama o nome de Connor. C. Qual o momento de maior tensão? Ou seja, o clímax. O clímax é marcado pelo encontro de Connor e o monstro, quando o monstro aparece. D. O capítulo lido, por ser o primeiro do romance, não apresenta desfecho, porque a gente não leu até o final, né? Mas encerra um episódio. Quais são as suas considerações? Bom, é uma resposta pessoal, né? Para mim, não é harmonioso. Assim, eu não penso que esse monstro abriu a boca para engolir o Connor, não, né? Então, assim, a progressão da narrativa, da história, pela conversa deles ali, não vai indicar que é um monstro tão, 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 tão do mal. Lembrem-se, meninos, é um romance, é uma história maior, por isso ela vai ter uma situação inicial maior, uma complicação maior, um clímax maior, um desfecho mais longo, mais personagens, mais lugares, maior espaço de tempo e assim por diante. Certinho? Bom, então encerramos aqui a correção da interpretação do livro, né? 7 minutos aí após a meia-noite. Então, até a próxima aula.